gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, que estejam todos muito bem. Eu estou bem, graças a Deus. Mais um vídeo aqui pro canal. Eu espero muito que vocês gostem, tá, gente? Se gostar, já deixa meu joinha aí logo no começo do vídeo, né? E é para vocês não esquecerem, tá? Se estiver chegando agora, estiver conhecendo agora o canal através desse vídeo, né? Te convido a assistir os outros vídeos para poder você me conhecer, conhecer esse lugarzinho e decidir se quer ficar aqui comigo, tá bom? Nesse cantinho onde eu compartilho aqui a minha rotina cuidando desse rancho. Então é isso, gente. Bora para mais um vídeo? E gente do céu, ontem eu falei para vocês que ia vir limpar esse cantinho aqui, né? Que tá precisando. Mas quem disse que eu lembrei, gente? Eu fiquei cutucando um canto, cutucando no outro, eu acabei esquecendo isso aqui de novo. E tá assim, ó, a situação. Eu já trouxe o balde, trouxe a água aqui. Vamos começar por aqui hoje para poder não esquecer de novo. It's been 4 weeks since you called. I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go. It's been so cold without you here. We barely said goodbye before you disappeared. It's been so cold without you here. I'm not gonna lie. Try to figure out a way to put our past aside. I've realized I only want you. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. It's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. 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 I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Já tem coisa espalhada por aqui, por mais que eu cate, por mais que eu junte e organizo, ainda fica coisa espalhada. Lonely.
Ô, gente, vocês falaram, Renata, tem muita coisa aí dentro dessa caixa, muita madeirinha que serve para fazer, como é que fala? Aparador de panela, né? Muita coisinha que dá para aproveitar, mas, gente, vocês imaginam tudo isso aqui espalhado por aqui. Como que fica a situação? Eu não dou conta. Então, eu vou juntando e vou colocando aqui que é para queimar mesmo, para usar no fogão a lenha, sabe? Porque não adianta, gente, se eu tivesse como fazer, né? Tipo, ir fazendo para utilizar, para dar um fim nisso aqui, né? Literalmente, colocar lá, ó, tá usando. Tem isso aqui, mas tá usando. Aí sim, mas se for para largar amontoado e nunca fazer, né, o negócio para usar, eu não compensa. É muita coisa, olha só. Tudo isso aqui espalhado por aí, esperando fazer uma arte, fazer um objeto que vai ser usado, né? Não adianta ter isso aqui. Aí eu coloquei aqui mesmo para poder descartar e usando no fogão a lenha. A outra coisa que eu quero falar para vocês. Eu tenho isso aqui, ó, que é a caixa, a tampa da caixa, quer dizer. Tô cansada, gente. A tampa da caixa, e aí tem sim a corda, ó, e esse pauzinho aqui. Eu já usei muito isso aqui para carregar folha, sabe, gente? Eu encho ali a tampa e carrego, puxo com isso aqui, ó. E vem muita folha aqui dentro, entendeu? E não fica tão pesado do que me falaram para usar a caixa da água, né? Encher isso aqui de folha. Mas imagina isso aqui cheio de folha. Por mais que as folhas sejam secas, ainda vem um pouco de terra junto. Então fica muito pesado para eu puxar sozinha. Mas a tampa funciona. Eu vou usar ela hoje mesmo para carregar alguns montes que eu tenho ali. E, gente, deixa eu falar para vocês. Por mais que eu tente descartar esses meus entulhos que eu tenho aqui, essa minha bagunça. Olha só. Olha o tanto de lenha. Isso aqui é tudo é lenha, tá? Eu tô até pensando em conversar com meu vizinho pra ver se ele tá querendo, se ele quer pegar isso aqui pra ele, entendeu? Porque ele também tem fogão a lenha e eles cozinham muito mais do que eu no fogão a lenha, sabe? Eu tô até pensando, gente, porque eu não aguento mais ver isso aqui. Aí aqui mais uns entulhos. Isso aqui vocês sabem, né? Eu já coloquei aqui, ó. Isso aqui sim, ó. Tábuazinhas que dá pra fazer prateleira, tudo tábua, sabe? Mas, gente, fica aqui amontoado. Eu não vou pegar pra fazer. Quer dizer, nem tem tempo pra fazer essas prateleirinhas, fazer tudo que eu quero fazer com isso aqui. Aí fica aqui amontoado, guardado por anos, né? Outra coisa, né? Isso aqui eu vou dar um fim nisso aqui. Vou guardar aqui esse pneu. Aqueles pneus são os últimos, assim, que estão por aqui ainda sem utilização. Tão sequinho, tá, gente? Porque é tudo cortado os pneus que tem aqui. Olha lá, tem torinhas que eu preciso fazer alguma coisa com elas. Esse monte de madeira aqui. E eu coloquei aqueles entulhos lá, gente, ó. Porque eu vou descartar. Tem muita coisa ali que eu tenho que separar. O que que presta, o que que não presta. Eu acho que nem nada presta aqui. A vontade é descartar tudo. Se eu pudesse fazer uma mágica simples aqui, sumir, eu faria, gente. A antena aqui eu penso, sim, em manter ela por aqui pra fazer alguma coisa, sabe? Ai, gente, não sei. Mas isso aqui, eu queria consumir com isso aqui, gente. Sério mesmo. Mas ainda não tenho ideia do que eu vou fazer com isso aí, sabe? E aí, gente, a pessoa quer acabar com a bagunça, mas ainda recebe mais bagunça por aqui. Olha o que eu recebi aqui ontem, gente. Me mandaram essa cama, mas eu gostei, eu achei linda. Aí eu peguei, né? Eu pensei que vou fazer outro banquinho de cama, né? Vocês viram que eu fiz um banquinho lá de cama, muito facinho, porque praticamente é só montar, só cortar esse aqui e montar. Eu achei fácil esse banco de fazer por isso, porque já tá pronto, é só montar praticamente, cortar os pezinhos ali que já tá pronto. E aí a pessoa me mandou, e olha só, mandou até outro estrado de cama também, gente. Então, por exemplo, eu tô querendo acabar com a bagunça de coisa entulhada, esperando, né, um fim. Mas eu ainda continuo recebendo as coisas que o povo me manda aqui pra fazer alguma arte, gente. Aí tá nessa situação. I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my. The best thing I did, and I want.
Vai ser uma boa temporada desse jeito assim, sabe? Carregando folha, folha que não acaba mais. E eu olho para tudo que é lado que eu olho a folha. Aí dá uma agonia, um desespero mesmo. Mas fazer o quê, né? Não tem jeito. É assim mesmo, é a natureza. A pessoa quer ter uma floresta, né? E não quer ter folha. Tinha até esquecido, gente. Eu usei muito isso aqui, mas como fica muito tempo aqui
sem precisar ficar puxando esse monte de folha, né? Na verdade, eu acho que eu passo uns 6 meses aí sem carregar folha, sem esse transtorno todo de folhas aqui. Então, eu acabei até esquecendo que eu tinha já isso aqui, ó. Eu acho que foi uma vez que eu chamei um pessoal para ajudar aqui, né? De vez em quando o negócio tá crítico, crítico mesmo, assim, que eu não tenho... que fica bem largado, que eu vejo que eu não vou dar conta, aí eu pago alguém, vem aqui e faz uma limpeza geral, né? E provavelmente a pessoa mesmo que fez isso aqui, ó, pra poder carregar. E eu nem lembrava que tinha isso aqui lá, sabe? Eu acho que eu tinha até visto, porque eu mexo na caixa lá de vez em quando, mas não passou na minha cabeça, nem lembrei, gente. Agora sim, agora tá resolvido. Vou atrás de lona não, gente. Isso aqui é melhor do que lona. E é isso, porque é bem, bem forte, né? A lona vai ficar... Enfim, não sei, não dá certo não. Eu acho que isso aqui tá bom demais da conta... Já resolveu meu problema aí. Melhor do que isso aqui é só um ajudante embaçado mesmo pra vir ajudar a carregar folha, né? O que vocês acham? Mas eu não vou mais insistir, eu não vou mais nem falar, ficar falando cadê o ajudante embaçado vai me ajudar, porque depois vocês mesmos falam pra mim que eu tô insistindo, tô pressionando o rapaz, né, pra ficar aparecendo aqui. Mas é isso, tá, gente? Agora vai ficar por conta dele o dia que ele quiser vir. Ainda tô na vasilhinha de plástico, tá, gente? Mas a banana sumiu daqui. Vocês lembram no vídeo anterior, que foi ontem, cedo, eu coloquei a banana aqui pra ver se os passarinhos iam comer. Ó, não tem nem vestígio da banana. Levaram com casca e tudo, gente. Então, sim, estão frequentando aqui. Eu só preciso ver a hora certa pra poder pegar eles e mostrar pra vocês. Tem muita gente querendo ver os passarinhos aqui, né? E, gente, olha como que tá feia minhas bananeiras aqui, ó. Horrível, vou fazer uma limpeza agora, pegar o facão ali, ver se eu acho meu facão também, né? E aí eu vou fazer essa limpeza aqui agora e vou cortar aquele umbigo lá também, ó. Por mais que as bananas estejam bem mirradinhas, mas eu vou cortar o umbigo mesmo assim, ver se elas desenvolvem e fazer essa limpeza aqui. Não quero muito entrar aqui, ó, gente, porque tá esses entulhos. Lembra do entulho que eu falei pra vocês que eu vou tirar, né? Aqui, ó, pode ter alguma cobra, algum bicho peçonhento, mas pelo menos pra cá eu vou ver se eu faço essa limpeza agora, que é pra ver se as bananas desenvolvem também. Gente, eu não achei o facão de jeito nenhum, mas eu tenho uma machadinha aqui. Vou ver se ela tá aqui. Ah, era pra tá aqui. Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ai, que bom. Eu vou usar ela aqui, essa daqui mesmo. Eu acho que serve pra poder cortar lá. Aquelas palhas, né? Aquelas cascas das bananeiras. Ó, gente, quem faz essas machadinhas aqui também é o Ney. Lembra do Ney lá, meu vizinho, que é metalúrgico? Metalúrgico faz tudo, né? Ele que faz essas machadinhas aqui também. Eu gosto sempre de estar olhando, gente, questão de marimbondos, né? Eu passei um sufoco uma vez por causa de marimbondo aqui. Meu Deus do céu, gente. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. And if I only could be there. Just you and I don't know why.
Vou lá dentro de casa pegar uma faca, porque eu acho que vai estar cortando melhor do que isso aqui, gente. Não achei facão, isso aqui não está cortando, vou ver se eu acho uma faca agora para poder terminar meu serviço ali. Porque eu até quero trabalhar, gente, mas as ferramentas não estão me ajudando. Aí, gente, a minha ferramenta de trabalho. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Oh, yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Aí, gente, limpei esse cantinho aqui, limpei essas duas moitas só de bananeira, ainda tem mais para lá que eu tenho que limpar, e ainda ficou um ali, ó, no meio do entulho, que eu fiquei receosa de mexer ali, mas eu acho que não tem nada ali não, eu vou pegar ela também, depois, ela tá um pé bem bonito, olha lá, ó. E outra, esses pés de banana que é mais para cá, os cavalos, o gado dos vizinhos ali, não tem como pegar, sabe, porque essas que ficam mais perto aqui, ó, eles comem tudo, ó. Comem tudo. Aí elas não desenvolvem. Olha que cacho bonito aqui, gente, ó. Esse aqui também, acabei de cortar
o umbigo dele, né? Tá madurando já, mas os passarinhos comem tudo, ó. E tá bom demais. É por isso que eles não vão lá na casinha, gente. É porque, ó, tem muita fruta aqui para eles, tem fruta nas árvores, enfim. Mas vocês viram que eu mostrei para vocês, né? Que eles estão indo agora lá na casinha. Pegaram a banana com casca e tudo, levaram embora. Deixaram nem vestígio para eu saber se eles estavam passando por lá ou não. Mas aí, ó. Fica bem melhor, né, gente? Limpinho assim. Vou levar meu carrinho lá para guardar lá debaixo da casinha, porque eu tô nessa agora, né? Peguei, usei, vou guardar no mesmo lugar, que é para poder manter a organização aqui. E, gente, olha como que estão as mudinhas de cupuaçu que eu plantei, né? Tem uns meses atrás aí, que eu coloquei no vídeo também, mostrei para vocês plantando essas mudinhas, ó. Plantei mudinha de cupuaçu, plantei mudinha de pitomba também. Estão todas bonitinhas, ó, como é que tá? Eu tô molhando todo dia, cuidando deles. E tá assim, ó, tem uns que tá maiores ainda do que esse aqui. A seguidora falou: Renata, não planta nada no tronco aqui do seu pergolado, né, do balanço, porque você vai ter que ficar molhando a plantinha. E aí, com o tempo, vai apodrecer mais rápido esse tronco aqui. Claro, como que eu não penso nisso, gente? Porque não dá tempo. Então, gente, eu já tirei uma vez lá do outro pergolado que eu tenho lá, uma atumbérgia que eu plantei no tronco, né? E aí eu fiquei molhando, fiquei molhando, fiquei molhando. Eu pensei, não, isso aqui vai dar ruim. Aí eu peguei e tirei. Vocês lembram, tem vídeo aí no canal. Acabei cortando a raiz, né? Enfim, perdi a planta, mas não perdi o pergolado. O pergolado tá lá do mesmo jeito. E eu ia fazer a mesma besteira aqui sem pensar. Então, depois que eu vi esse comentário, eu falei, não, de jeito nenhum, desisti. Então, não vou plantar mais nada. Vou até tirar outra jiboia ali do outro ladinho, ó. Não vou deixar ela mais, porque não vou plantar nada no pé do pergolado aqui, ó. Porque vai acontecer isso, né, gente? Tem que ficar molhando. E quanto mais molha, mais prejudica a madeira aí. Gente, eu achei que ia cair tanta folha depois que a gente limpou aqui, né? Eu e o embaçado. Depois daquele dia eu não limpei mais aqui, tá do mesmo jeito. Olha lá, ó, mais uma ferramenta jogada lá. Depois eu fico doida procurando. Eu vou pegar ela e colocar lá no cantinho junto com as outras. Mas então, gente, que pra minha surpresa, né? Eu estou achando até limpo o lugar aqui onde eu quero fazer meu laguinho. Porque, ó, desde aquele dia eu não limpei mais e não tem tanta folha, gente. Em comparação ao restante dos lugares aqui, caiu muita folha, sabe? Eu estou até surpresa. Caiu bem pouco. Porque eu penso, né, gente, quando eu fizer o laguinho aqui, o tanto de folha que vai cair, né? Vou ter que fazer a limpeza praticamente todo dia, né? Tirando as folhas da água. Mas, enfim, não caiu tanto, não. Eu achei que ia cair bem mais. Porque agora tá caindo muita folha, né? As árvores estão trocando aí as folhas. Então, tá, assim, bem crítico a situação de folhas. Mas aqui o cantinho até que eu não estou achando tão sujo. Gente, sério mesmo. Achei que ia ser bem mais de folhas. Deixa eu pegar aqui minha pá. Colocar junto com as outras lá. As outras ferramentas, né? Pra ficar mais organizado o negócio. Looking back at me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on.